Hoje é o dia mais esperado do ano pra mim e esse é o vídeo mais importante do ano pra mim, porque hoje eu vou pegar o meu novo Tesla. Fala galera do YouTube, beleza? Tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu tô com a minha mãe. A gente tá aqui fazendo umas compras porque amanhã é Natal, mas eu tenho dois amigos que estão aqui no mesmo mall que eu e eu quero mostrar pra eles. Eu coloquei uma foto do carro de fundo do meu celular e eu quero ver a reação deles vendo qual é o carro. Ó, deixa eu mostrar uma parada pra vocês. Desbloqueei meu celular. Tem que colocar a senha, mano. Olha a foto de fundo. Louco! É sério? Tá zoando, velho. Você tá parecendo com um cara aqui, mano. Você não vou nem falar pra dar spoiler aqui, safado. Caraca, velho, que top, mano. Bravo, Gostou? demais, velho. Eu nem sei o que eu tô sentindo agora. Amanhã é o grande dia. Amanhã é o grande dia pra eu poder pegar o meu novo carro. Mim tá uma explosão de sentimentos. Tipo, literalmente tá uma explosão de sentimentos. Eu tô muito feliz, eu tô muito alegre, eu tô muito tudo e eu não sei como reagir a esse momento. Eu vou mostrar pra vocês no computador ali, o meu Tesla ele já tá pronto. Todo o procedimento do Tesla ele é feito online. Tudo é feito online, o pagamento é feito online, o schedule é feito online, tudo é feito online e já tá tudo pago pra eu poder pegar o carro amanhã. 10h30 da manhã. E eu tô aqui finalizando o nosso último dia, já tá começando a anoitecer e eu tô com a expectativa lá em cima e eu tô já eu não sei se eu vou conseguir dormir. Eu não sei se eu vou conseguir dormir. Só hoje eu já tomei uns dois energéticos da Red Tass para poder, sei lá, eu tô ansioso. Eu tô muito ansioso. É um sonho sendo realizado e amanhã 10h30 eu vejo vocês lá na concessionária. Meu Deus! Chegamos aqui na loja da Tesla agora, a gente chegou um pouco cedo, o horário marcado era 10h30, só que a gente tá aqui 9h40. E essa loja da Tesla, ela lembra muito, é a concessionária, né, que eu tô, ela lembra muito uma loja da Apple Store. Cara, é muito similar a uma Apple Store, deixa eu mostrar pra vocês, vocês já viram nos takes, mas é tudo muito simples, tudo muito clean. E eu confesso pra vocês que eu tô ansioso pra poder pegar o carro. Mas o Lucas e meu pai acabaram de me chamar porque a mulher chegou para poder assinar os documentos. Thank you. Acabei de pegar a chave do carro. Esse daqui é o meu novo carrinho dos próximos anos. Tesla 2021 Model 3. Meu Deus. Eu vou dormir com esse carro, mano. Abrindo a chave do carro aqui pela primeira vez. Vocês viram, ela acabou de me dar. Pra vocês que não sabem, o Tesla ele não tem uma chave, literalmente. Essa daqui é a chave do carro. É um cartão. Dedinho. Gostou? Você abre, aperta aqui,
aqui. Lorenzo iPhone. Tem que botar meu iPhone pra eu ter uma chave. É isso. Olha, é do carro, ele vem com isso. Olha o teto do celular. Ai, muito lindo. Eu acho que eu nunca vi. Meu Deus. Não é não, mano. Aqui, ó. Honk. Caraca, é mesmo. Ah, tu tem um aplicativo? Tem. Ele foi isso. Meu Deus do céu. Humilde. Ela não sabia. Sabia, pergunta pra minha mãe. Eu falei pra ela. Lorenzo aprovou o negócio dele do Tesla. Ele tá enganando a gente. Eu tinha certeza. Era um Dodge, mano. Com certeza. Ai, que Dodge, Lorenzo. Eu sabia. Quando você postou no Instagram que não tinha dado certo, eu sabia. Você tava mentindo. Eu sabia. É pra mim? Tira. Meu Deus, velho. Calma que a bolsa é mais cara. Não, não pode arranhar. Tá gastando. É teu mesmo? Aham. Tá gastando. Nossa. Não, mano. Não. Agora ligou. Ah, não, mano. Mano, vou dentro desse carro. Gostou? Uhum, muito. Olha só dentro dele. Muito. Nossa, agora posso falar que eu tenho um amigo que tem um teste, né? Caraca. Beleza. Caraca, mano. Pode sentar? Eu não me sinto disso. Pode, entra aí. Senta aí. Nossa, não que tem um teste. Oi, Tesla. Bom, eu sei que agora que vocês viram todas essas reações dos meus amigos, eu tô muito feliz. Eu queria mostrar um pouco do Tesla pra vocês. Eu não vou mostrar com tanta profundidade, mas eu tenho certeza que vocês querem ver um pouquinho desse carro. Meu, calma, deixa eu deixar bonitinho. Pronto. Primeiramente, pra gente poder abrir o carro, a gente abre a minha carteira e a gente vai pegar o cartão do Tesla. Essa aqui é a chave dele, vocês já viram eu recebendo ela, né? Falei um pouquinho com o Lucas. Então, se a gente tentar aqui ligar o carro sem usar a chave, sem botar ela aqui pra poder ligar, lá dentro, mostra lá dentro. Tem um aviso ali, ó, falando que, quer ver mais uma vez? Precisa do cartão pra poder desbloquear o carro. Então a gente só pega o cartãozinho da Tesla, passa aqui do lado, o carro começa a abrir todo e lá vem ele. Olha isso, pelo amor de Deus. Olha só esse carro. Eu acho que ele merece um take só dele agora. Só dele, vai. Espero que vocês tenham gostado desse take do Tesla, acho que já merece o seu like. Se você não é inscrito nesse canal, se inscreve agora, pelo amor de Deus. A gente vai ter muito vídeo de Tesla e muitos outros vídeos também que eu gravo aqui. Então já se inscreve, me segue no Instagram. E olha só, no Instagram eu acabei de postar essa foto que tá aparecendo na tela. Na verdade você não consegue ver a foto porque ela tá meio embaçada. Então vai no meu Instagram, LorenzoFranco10, e me segue no Insta. Curte a foto e comece a me acompanhar por lá, que lá o bagulho é louco também. Quer ver? Chega mais pra te mostrar um pouquinho do Tesla. Eu escolhi esse modelo branco porque me chama muita atenção, combina comigo. Sei lá, eu gosto do preto e branco, minha casa eu quero que seja preto e branco. E eu curto. Na hora que eu bati o olho nele, eu já fiquei fascinado. E esse volante também, pra mim, ele é incrível. Eu quero mostrar mais assim o exterior pra vocês, pra gente não também demorar muito nesse vídeo. Aqui do lado do volante a gente tem um painel, aqui acontece todas as coisas. Se vocês quiserem eu posso fazer um vídeo mais específico sobre isso, porque tem muita função, tem muita coisa pra fazer, tem demais, ó, botar música, tem como a gente fazer um milhão de coisas aqui nesse painel. Tem jogo aqui no Tesla, também tem... Olha só, Netflix, YouTube. Eu posso mostrar isso aqui mais específico pra vocês em um outro vídeo. Aqui embaixo fica um carregador de celular. Olha só. Toma. Olha aquela fotinha. Olha essa fotinha. Aqui a gente tem um compartimento pra poder guardar algumas coisas. Ele é muito grande, muito espaçoso. Tem dois lugares pro copo. E aqui do lado a gente tem mais um compartimento. Que ele também é bem espaçoso, por sinal. E o carro é basicamente isso.
Tipo, tudo que um carro normal tem, todos os botões, todas essas coisas, tudo foi colocado dentro desse monitor. O carro é clean, não tem nada, não tem nada aqui na frente, não tem... É isso, esse é o carro. E aqui na parte de trás, a gente tem ar-condicionado aqui também, e aqui no meio, a gente tem lugar para dois copos. E eu quero mostrar para vocês uma última coisa, que é o porta-malas e o lugar onde seria o motor. A gente vem aqui, ó, vamos abrir lá na frente e abrir lá atrás. Esse aqui é o espaço atrás do Tesla, ele é enorme. Isso aqui é onde tem um carregador aqui dentro, pra gente poder carregar em caso de emergência. E aqui ainda tem mais um pouco de espaço. E se já não bastava só isso, eles decidiram ainda, aqui na frente do carro, colocar mais um. Então aqui a gente coloca mochila, comida, compra, o que você quiser. E antes de eu finalizar esse vídeo, eu só queria compartilhar com você uma coisa. Esse carro, o Tesla, tem alguns anos que ele faz parte do meu sonho pra eu ter ele com 21 anos de idade. Mas, pela graça de Deus, com 19 anos... eu consegui comprar esse carro. O que eu ia falar pra você basicamente é: não desista dos seus sonhos, não desista daquilo que tá no seu coração. Eu não tô falando isso de forma clichê. Cara, eu tenho 19 anos, esse Tesla sou eu que tô pagando ele 100%. O seguro vai ser eu que vou pagar. O carro sou eu que tô pagando. Não é algo impossível. Talvez esse não seja o seu sonho, não sei qual é o seu sonho. Esse aqui era o meu, esse aqui fazia parte do meu sonho. Amo muito vocês, obrigado por cada um. Obrigado por cada um que tá aqui e que tá junto comigo desde o início. Vocês sabem o quanto é importante essa aquisição pra mim. Eu espero que vocês vejam muito ele nos próximos anos. E fica comigo, faça parte do Dream Squad, se inscreve no canal, deixa o like e é isso. Um beijo no seu coração, um abraço e eu te vejo no meu próximo vlog. O Luigi tá lá dentro. Olha, você prendeu o Luigi lá dentro, mano. Qual vai ser o nome dela? Ela precisa de um nome. Pessoal, ajuda? Nos comentários? Ajuda. Então, fala, se você... fala, faz... você escolhe os melhores aí e fala pra eles votarem. Fechou. Se você tá assistindo o vlog até aqui, comenta qual vai ser o nome dela. É uma menina. Já que apareci no vlog, me segue no Instagram.